Lo compré para que... Achei um, vou pegar. Oh, desce aí o amarelo. Joga o dinheiro pra mim. Não dá mais. Esquece. Eu ia comprar pra mim. Olho no céu. Caiu. Ele ficou bravo, hein? Não sabia onde tá os caras. Ó, tá ali, ó. Alguma posição? Seguindo por ali. Aviso. Ataca ele.